Olá, meu irmão, minha irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para ouvir o Evangelho do dia. Eu sou o Padre Cláudio da paróquia Nossa Senhora do Rosário de Fátima e este é o programa Verbum, a Palavra de Deus da Diocese de Santo André. Nós estamos reunidos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: "Quem receber esta criança em meu nome, está recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse será o maior." João disse a Jesus: "Mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós lhe proibimos, porque ele não anda conosco." Jesus disse-lhes: "Não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, hoje a Igreja celebra São Jerônimo, encerrando o mês de setembro, o mês da Bíblia, o mês todo dedicado à meditação sobre a importância da Palavra de Deus. São Jerônimo, como nós sabemos, foi uma peça fundamental no que se refere às Sagradas Escrituras e à sua divulgação. Ele traduziu o que nós chamamos de Vulgata para o latim, a Sagrada Escritura do hebraico e do grego, permitindo que muitas pessoas tivessem acesso e que realmente Vulgata significa popular, que realmente a Palavra de Deus se tornasse mais conhecida, mais propagada. E olha só o que nós acabamos de ouvir neste Evangelho. Primeira coisa é que os discípulos estavam discutindo entre si para saber quem era o maior. Jesus lhes deu uma grande lição. Jesus pega uma criança e mostra que quem quisesse ser o maior deveria ser como aquela criança. Diante de Deus, meus irmãos e minhas irmãs, o maior não é aquele que se sobressai, que se destaca, que tem prestígios, privilégios. Não. O maior é aquele que tem simplicidade no seu coração, que sabe acolher os mais pequeninos, os mais humildes e indefesos. Esse sim é grandioso porque tem um coração grande, não porque faz coisas grandes. E um outro ponto que Jesus aqui ensina uma outra lição é porque João vem diante de Jesus e diz que proibiram algumas pessoas que estavam ali expulsando demônios pelo nome de Jesus. Jesus disse que eles não deveriam fazer aquilo, porque na verdade era pelo nome de Jesus que eles estavam fazendo o bem. Nós nunca devemos impedir o bem, devemos, na verdade, nos unir. Mesmo nós, católicos, devemos nos unir com irmãos de outras denominações religiosas ou até mesmo com quem não tem uma fé cristã, mas se é uma pessoa que quer fazer o bem, que quer ajudar o próximo, por que não nos unir? Por que não estarmos juntos para levar o amor de Deus, que se expressa não só de uma forma assim tão explícita, mas sobretudo por uma vivência de vida? Então, que Deus te abençoe e te conduza. Eu te convido agora a fazermos juntos essa oração, colocando o nosso coração, a nossa vida diante dele. Senhor Deus de amor e bondade, pela intercessão de São Jerônimo, nós queremos viver essa graça de ter um coração simples, de fazer o bem e de ajudar os outros também que fazem o bem a continuarem firmes na sua missão. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.